planes, multiverses. Each world has its own master. Adventurers raise their torches aloft and race to their finale. Yet there is always an invisible force around. The eternal pivot, the true master. So volatile, so unfathomable, and yet... Honest to goodness, gold! Oh, by the ancestors' hammers, would you look at that? I'm rich! Mind yourself! Come on, folks! We're about to be what looking. An idiot. Huh? Oh? Make a guess. Where will your fate land? Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão Scasterix trazendo mais notícias de Dragonair Silent Gods. Pessoal, esse magnífico jogo está chegando para todos nós, estaremos na Gamescom na Alemanha, em Cologne, gente, estarei lá como streamer oficial desse grande jogo, revelação agora 2023. Todos vocês vão estar convidados para acompanhar tudo que vai acontecer aqui no meu canal, muita coisa boa está por vir, gente. Conto aí com a ajuda de vocês também, basta aí vocês curtirem os meus vídeos, tá? Acompanharem, né? Vocês curtirem ali tudo que vai rolar, mano, né? Streamer, você é um streamer brasileiro, um dos maiores eventos mundiais de lançamento de jogos no mundo, que é a Gamescom, gente. Logo aqui na Europa é um dos maiores do mundo, né? Tem a Gamescom quando eles fazem evento no Brasil, tem vários lugares do mundo, como nos Estados Unidos, né? Assim como lá na Ásia, na China principalmente, né? Assim como o Japão. Mas, gente, tá chegando esse magnífico jogo pra todo mundo, certo? Já aconselho vocês a fazerem o pré-registro aí, para vocês não perderem as recompensas que vão ser bacanas, né? Inclusive ali o Rich, que é um dos lendários muito, muito top de linha, né? Que vai também chegar aí para todo mundo, certo? Assim como demais outras recompensas ali. Mas, gente, não se esqueçam, não se esqueçam. Faça o pré-registro, curtem aqui no meu canal. Betão, gente, Scasterix, né? O canal Scasterix junto com a Niverse, gente, que é a dona do TikTok. Né, vou estar lá no grande evento da Gamescom. Já tá tudo acertado, né? Só tô aguardando a data para eu poder ir. Então a partir de dia 22 já estarei a caminho da Alemanha, né, nesse evento único, magnífico, principalmente aqui pro meu canal, representando toda a comunidade que fala português, principalmente os brasileiros, mano. Streamer oficial. Eu que não sou um streamer tão grande, mano, mas estou indo aí como fosse os streams grandes que tem 50 mil até 100 mil inscritos no canal. Então conta aí com a ajuda de vocês e vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Fui! Plans. Multiverses. Each world has its own.